som das minas, das montanhas gerais, eu sou filha dos montes, das estradas és. Meu caminho primeiro vem brotar dessa fonte. Hoje estou em Natal. As mãos de diamante. Em da campina, onde o sol se vem, tô regada onde o terra, que teu doce ajeita e golpe sereno. Um sereno sonho, de onde é que salta essa voz tão risonha, da chuva queima, mas o céu rejeita. Mato no medo, a perda te sonha, mas que o sol resgata a arte da lei. Tua voz macia, placa as dores, espalha cores vivas pelo ar. Os teus olhos traem cachoeiras, sete lagoas, pele e brincadeiras, espumas, ondas, águas no teu mar. De onde que vem? Nos pinos, não darei a mente branca. Se teve solidão e seus entes velhos. Ontem te dei um sonho. Caminhamos entre as nuvens do céu. Desenhamos lembranças de nós dois. Envolvidos no azul do céu, não ficaremos juntos. Vou fazer um agradecimento especial à presença de vocês. Muito obrigada por terem vindo, me cheia de carinho, de energia boa. Foi lindo estar aqui com vocês. Muito obrigada. Thank you.